Bom dia, meus amigos. Agora nós vamos fazer a segunda parte, que é enrolar a massa. Agora tinha feito a primeira parte ali, agora vamos fazer a segunda parte. Você que está chegando agora, inscreve no meu canal, ativa o sininho, marque todos, tá bom? Vamos fazer a segunda parte, que é enrolar a massa, cortar a massa e embalar. Aqui, ó. Estou enrolando a massa. Tá vendo aí, ó? Para arrochar a massa, ficar boa. Vou ficar dando aqui no pacote. Vou puxar a massa bem. Está aqui. Eu vou puxando a massa bem. Essa massa aqui, depois que você aprende a fazer essa massa, nunca mais você fica sem dinheiro. É, ó, massa muito boa, todo mundo quer. Você não precisa de emprego com ninguém. Tá caçando emprego, pra que isso? Faz seu serviço e ainda dá emprego pros outros ainda. Caçar emprego, que emprego não existe, estar de emprego, faz o seu emprego. Faz o seu, você não faz o seu, de ninguém, só de Deus. Mas gente, acabar emprego, para que isso? Faz o seu. É inteligente também, igual os outros, né? Ninguém é mais inteligente que você. Você é inteligente igualzinho os outros mesmo. Então você mesmo faz seu emprego. Essa história de ficar caçando emprego, rapaz. Ficar sem trabalhar porque não tem emprego. Para com isso. Você mesmo faz seu emprego. Você pode fazer bolo. Você pode fazer tudo o que você quiser. Se você não quiser fazer isso, você for para trabalhar de pedreiro, fazendo manilha para vender, vaso de flor. A pessoa não trabalha se não quiser. Se quiser, ela arranja serviço. Ela faz o serviço. Você pode fazer vaso de flor, ué. Conheço muita gente que vive vendendo vaso de flor. É. Não precisa ficar caçando emprego com ninguém, não. Eu acho que ficar sem emprego hoje é. O egoísta, pô, ninguém quer dar emprego. Por causa da lei do trabalhador. Se você der emprego, você tem que pagar direito. Direito eu não sei do que o cara tem, porque você paga tudo para ele já. Você paga férias, fundo garantido, 13º. O cara te leva ainda na lei, você paga mais direito ainda. Estou falando isso porque eu sou formado em direito, eu conheço a lei. Se você der trabalho com uma pessoa, você dá um trabalho de fé, com boa fé, a pessoa te leva na lei. É. A pessoa, depois que não quer mais, você precisa dispensar a pessoa te leva na lei. Então, o ser humano ele é mau, mau de natureza. Não é culpa do cara não, ele é que ele é mau de natureza, por causa do pecado.
Por isso que fala na Bíblia que o salário do pecado é a morte, porque o ser humano ele é mau. Ele está passando necessidade, você arranja emprego para ele, depois ele te leva na lei, quando passa aí uns anos, ele te leva na lei à toa, hein, ou por inveja, ou por maldade, te leva na lei e faz você pagar o direito dele. Aí você tem que pegar a sua faca e dar para a pessoa. Isso aconteceu comigo já. Eu já dei uma faca para pagar direito de pessoas. A minha primeira faca eu dei para funcionar para pagar o direito dele. É lei. É lei. Pagar direito funcionário, não é brinquedo não. É o que eu corto aqui, ó. Eu salvo. Tem que salvar a beirada da massa para ficar tudo retinho. Entendeu? Aí você vira a massa e corta do outro lado. Ó. Salvando a beira da massa, tá vendo? Ó. Eu salvei a massa, ficou retinho, ó. Olha que massa bonita. Você faz uma massa dessa? Alguém diz que é caro. Caro por quê? Se você acha caro, então você mesmo faz. Né? Aí, ó. Não esquece do conservante. Essa massa você tem que pôr conservante para durar um mês. Se você não põe conservante, você tem que jogar a massa fora. Dentro de 3 dias ela está preta. Está escura. Vai perdendo a cor, está branquinha, tá vendo? Se você não põe conservante, dentro de uma semana você pode jogar fora. Está bem escuro e mofado ainda. É, você não pode usar mais. E aqui não, aqui aguenta 30 dias brincando. Ó. É, você põe um pouquinho de conservante, aguenta 30 dias brincando. Agora eu vou cortar no meio. Ó. Que massa bonita. Agora eu vou cortar no meio. No meio eu vou medir aqui, só para eu ver o tamanho que ela deu. Ó. 35. Então vai dar 37,5. Dá 17,5. 17,5. Tá vendo? Tem que ter uma treininha dessa aqui para você ter certeza do que você está fazendo. Aí, ó. Baratinha da Ivory. 5 metros da Ivory. Isso aqui é bom para você medir as coisas. Você está trabalhando aí na fábrica, você quer medir a largura da máquina. A máquina deu 39. Cilindro de 39. É. Aí você quer medir outra coisa, você já sabe. A bobina de plástico dá 40. Plástico dá 40. Plástico. É. Então aqui, ó, vou cortar agora no meio, ó, já molhei a faca, ó. E já tá cortando que nem uma água. Corta até água. Aí, ó. Aqui você vai e põe peso na faca pra frente, ó. Ó, você quase cortou a massa tudo uma vez, ó. Só uma enfiada. Você quase cortou tudo. Aí você arrasta ela e fica de novo, ó. Ó. Ó, já cortou, ó. Ó. Ó que corte bonito. E virou duas massas, 2 quilos de massa. Agora você vende por 30 e vende por 30. R$ 60, ó. Cada uma dessas é 30. Ó. Dá 30 pastel uma massa dessa. Massa boa. 30 pastel. Agora aqui eu vou colocar ela dentro de um saco e vou fechar. Aqui eu tenho a impressora. Ó. Tem a impressora, aqui a balança. Aqui tem um saco. Ó. Ó. O saquinho aqui, ó. Saquinho de 40.
Aí eu abro a boca dele aqui, ó. Ó. Pra caber bem. Aqui, ó. Deixa eu ver quantos quilos tá pesando essa massa. Tá na medida boa, tá? Deu 1,138 kg. É a medida que eu deixo mesmo. Deixo sempre passando de 1 kg. Tá certinho com o senhor do papel, ó. Certinha a grossura, ó. 1,138 kg, tá vendo? Agora aqui o lacre aqui, ó, ó. Lacra as pontas. Fica uma delícia de massa. Tá vendo aqui na balança, ó. Ela lacra e corta já, ó. Segundo pedaço. Coisa linda, gente. Tá de comer. Ó. Agora, vou fazer, vamos sacar outra. Aqui eu já ganhei, menos de uma hora, eu ganhei R$ 60 já. Você que tá esperando salário para ganhar R$ 50 por dia, o salário, se for dividido a 4, dá R$ 40 por dia. Isso é salário de gente, salário mínimo está muito, muito rebaixado. Aí, já ganhei aqui, ó, R$ 60, ó. Menos de uma hora de prazo. Ó. Ó, coloca ela aqui, ó, puxa aqui, ó. Ó. Que coisa linda. Agora que vem aqui e lacra. A única coisa que você precisa ter é aqui a máquina, a balança. Deixa eu ver se está mostrando a balança. Deixa eu ver. Não sei nem se eu estou mostrando a balança. Ah, tá. Aí a balança aí, ó. Ó. Aqui você vem lá, ó. Ó. Você lacra já corta. Tamanho que você quer. Já pesa aqui, ó. Aqui deu. Vixe. Ficou pesado. Aqui deu 1,2 kg. Ó. Você deu 1,2 kg, mas não ligo não. Deixa passar um pouco, eu gosto de fartura, não gosto de miséria não. Pessoal, a compra fica satisfeito, ó. Tá vendo? Coisa mais linda. É. Eu uso essa massa aqui, ó. Eu uso essa farinha aqui, ó, da Suprema. Farinha boa, bonita, massinha, gostosa. Pode fazer até bolo com ela. Ela é boa. É. Aqui a minha bobina de plástico vai aqui embaixo, não fica pegando plástico nem nada. Facinho, facinho, ó. Tá vendo aí que coisa linda? Tira foto, que coisa linda, tira foto. Tira foto aí, ó. Tira foto. R$ 60, ó. Não precisa eu caçar emprego com ninguém, ó. R$ 60 vendo na hora. É. Massa boa, agora dessa aqui, gostosa assim, ó, branquinha. Tá vendo? Mas tem que ficar branco assim, ó. É. Opa. Desculpa. Você que tá chegando agora, inscreve no meu canal, ativa o sininho e marque todas. Eu esqueci de falar, aqui na frente. Aqui, ó. Você que tá chegando agora, inscreve aí no meu canal, ativa o sininho, marque todas e compartilha com seus amigos. Vamos viralizar esse vídeo aqui no Brasil e no mundo. Acredito que eu já tô em 20 países. É. Eu tô... Iraque, Estados Unidos, Irã, China. Eu tô em 20 países já. Graças a Deus, graças a vocês. Muito obrigado a vocês que estão me ajudando aí. Inscrevendo no canal, ativando o sininho, marcando todas. Né? É isso aí, gente. Muito obrigado. Fique com Deus. Tchau, tchau.